Tudo bem com vocês? Estamos aqui, né? Eu e você, com destino aí novamente a nossa aprovação na Polícia Militar de Minas Gerais. É com essa nova abertura de edital, nós seguimos aqui com as nossas programações para continuar te auxiliando aí com destino a sua aprovação. A gente sabe aí, né? Que o edital é, é, acabou de sair aí novamente, né? Nova etapa de estudos. Você que não parou de estudar, né? Que continuou estudando aí. Parabéns. Público. Eu costumo dizer que o público da Polícia Militar de Minas Gerais é um público diferenciado, é um público que não para de jeito Ah, não foi ali, continua estudando, não é assim? Para poder fazer nova prova, não é? Pois é, e eu acredito muito, tá? Que dessa vez vai dar tudo certo, se Deus quiser, com todos vocês que estão aí do outro lado, juntamente comigo, do lado de cá, né? Pois é, prof, abrem então essa nossa nova jornada de estudos, né, com destino à nossa aprovação, tá? Já falei. Hoje nós vamos fazer um esboço aqui dos principais assuntos, tá? Que nós vamos trabalhar aqui ao longo dos nossos encontros, tá? Para você poder ficar aí, né? Ciente. E também quando você for estudar aí, estiver estudando, né? Revisando, vamos falar assim, porque acredito eu que você não tenha parado, né? Desde quando é, houve a suspensão aí do edital, você não parou de estudar. Então, hoje o que, que a gente vai fazer aqui? A gente vai nortear, como sempre a gente faz, por causa dessa nova abertura digital. Nós vamos ter um norte aqui, é nortear novamente é os principais pontos de língua portuguesa, tá? Para você poder ir, é, é, quando você estiver estudando, revisando seu conteúdo, como eu disse agora, você conseguir. Né, priorizar ali aqueles assuntos que você sabe que são assuntos-chave, né, são assuntos importantes da sua prova, tá? Saiba que é muito bom, viu? Saber que você está aqui no canal do Vale Concurso conosco novamente, tá? a gente poder né, é, entender tudo bonitinho aí, associar numa boa o conteúdo, né? Sim, pois é. E enfim, aí fazer um excelente. Trabalho, viu? Então, nós estamos aqui, né? Com você, mais uma vez, aí, a professora Angélica, dizendo com você até a sua aprovação. Eu digo o seguinte: olha, você já sabe, como eu também disse agora há pouco, que o público da Polícia Militar de Minas Gerais é um público diferenciado. Você já sabe que você precisa estudar aí língua portuguesa todos os dias, né? Porque nós temos português, temos literatura. É, sim, 20 questõezinhas de língua portuguesa, ou seja, temos assuntos muito extensos para a gente poder estudar. E eu falo com você, para você, com propriedade, tá? Que, é, que dá tempo de estudar português. Você que não parou, né? Desde quando houve a suspensão do concurso público até agora, não parou. Você que está estudando desde o último edital aí, não parou. Você que não parou, né? Dá tempo de revisar e revisar novamente? É, sim, já, já está em fase revisional, volta revisando e, enfim, fazer uma boa prova, voltar revisando. E você, né, que parou, a ah, pessoa, Angélica, eu precisei parar, eu não consegui aí, é, é, enfim, né, fazer os meus continuar aí seguindo aí os meus estudos, não consegui, eu desanimei ali, né, me frustrei ali, mas agora eu estou voltando, o que é que acontece? Dá tempo de estudar o conteúdo e revê-lo, antes da prova acontecer lembrando que português tem que estar no nosso rol de estudos diário nós devemos estudar português todos os dias, tá? Nós precisamos saber isso, ter convicção disso para que dê tudo certo com a gente, tá? Então é todos os dias um pouquinho de português. Hoje eu escutei um aluno falar comigo assim, professor, um aluno mandou mensagem na rede social, professor, no Instagram. É, eu estou comendo português todos os dias no almoço, estou comendo português todos os dias na janta, mas ainda assim eu não estou conseguindo associar ali determinada classe gramatical. É assim. Você começa a comer português no café da manhã, aí você. Vai pro almoço, faz pro café da tarde, consegue digerir na janta. Tem assunto que você vai pular pro outro dia, porque você não vai conseguir digerir naquele dia. Né? Mas o que você precisa ter, continuar tendo, é o quê? Foco, dedicação, disciplina, né? Porque é uma constância. Na verdade é uma constância. Então, estaremos aqui com você nessa nova jornada. Você que ainda não adquiriu o nosso preparatório, fique à vontade, tá para adquirir o nosso preparatório, é só escanear o QR Code que está na tela aqui para você. viu? Fique à vontade. Ah, para estudar com a nossa equipe é né? graças a Deus nós podemos dizer que o nosso público PMMG é um público muito privilegiado graças a Deus assim temos muitas aprovações aí como bagagem já tá e é uma honra saber que você optou por estudar com a nossa equipe que é uma equipe que graças a Deus é, faz um trabalho com muita qualidade realmente para que você pra que possamos te ajudar né te auxiliar aí na sua aprovação Beleza? Aqui no canal do Vale Concurso de forma Free, né? De forma totalmente 0800. Estamos aqui então hoje traçando aí mais uma vez, norteando aí os nossos estudos mais uma vez. Então, eu vou colocar na tela para você aqui rapidinho, tá? Só para você poder visualizar aqui juntamente comigo o que eu fiz para novamente com você. Porque o edital mudou, língua portuguesa permanece aí a mesma coisa, não é assim? Claro que, né? As obras, eu coloquei aqui para você voltar a tela para mim aqui, as obras literárias, né? Estão aí da mesma forma, as duas obras literárias permanecem. Então, você que já leu a obra, ah, você esqueceu? Faça a leitura da obra novamente, das obras, né? Novamente. Ah, professora, eu já li as obras, mas não sei nem mais por onde anda. Pois é, eu nem, nem me dediquei tanto à literatura, porque. Geralmente, tá? É, quando há uma suspensão, os alunos ficam com medo, né? Os concurseiros ficam com medo. Ah, será que. Virar, virão as mesmas obras, né? No, no edital, quando ele, quando tiver uma reabertura de edital, será que virão as mesmas provas? Público Polícia Militar de Minas Gerais é, teve esse receio, tá? Escutei muito isso nesse nosso tempo de pausa, né? De suspensão aí de edital. Então o que que acontece? Muita gente ficou com medo. Será que vai vir a mesma obra, professor? Será que a banca vai trazer aí as mesmas obras para a gente? Não mudou nada. Então você que estudou né? Você que leu ali as obras, ah, mas ficou um tempo ali, né, em off, porque queria saber, né, como é que ia acontecer, já sabe agora que permanecem as obras, então o que é que você vai fazer? Resumos, né? Vai buscar aí resumos. Vai, se você não lembra, professor, resumo acho que não vai me ajudar agora. Então, faça a leitura da obra novamente. A gente sabe, né? Nós sabemos aqui o quê? Que pelo último edital ter acontecido aí a vertente das questões do último edital, provavelmente a banca vai seguir aí o mesmo script, né? Vai ser o quê? É obra mesmo, entendeu? É obra, obra e obra. Então, você tem que ler a obra. Nada substitui a leitura das obras literárias para este concurso, porque o CRS na última prova cobrou obra, né? O que eu estou dizendo aqui. Então, agora vamos esperar a mesma coisa. É, coisas, é, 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 obra em si. Ah, não cobrou sobre o autor, não cobrou. Não, cobrou particularidades. Santo é que veio até sobre personagens, né? Num outro momento, nós falamos já sobre isso aqui anteriormente. Então, o que, que acontece? características de personagens Olha só eu até comentei aqui na nossa turma presencial quando vem uma questão dessa em prova realmente se você não tiver lido a obra você não vai conseguir ter uma precisão nas características de cada personagem você precisa ter lido a obra literária para conseguir é, é evidenciar acertar marcar um X ali na alternativa correta de uma questão como essa então Façamos leitura, né? Voltamos aí com o nosso ciclo né, de estudo, de leitura de obra, de interpretação da obra, é né, para que a gente consiga, se Deus quiser, gabaritar todas as questões aí de literatura também. São cinco apenas, mas são de grande valia para gente, não é verdade? Então, voltando agora à língua portuguesa, a prova vai colocar aqui, olha só, o que é que eu devo priorizar então nos meus estudos para PMMG? Bom, já falamos sobre isso, né? Como eu digo aqui, já falamos sobre isso antes e vamos voltar aí, né? Fazendo essa, essa, essa nova temporada de estudos. Olha só: interpretação de texto, tipologia textual. Deixa a prof conversar com você uma coisa. Isso é assunto de toda prova de concurso público. Interpretação de texto, tipologia textual: você sabe que é questão de prova para você na é verdade você sabe que é questão de prova para você né essa interpretação e compreensão textual juntamente com a tipologia e gêneros textuais né polícia militar aí trata muito isso esses gêneros, questões que abordam tipologia textual, né? O CRS gosta muito disso aí. Interpretação e compreensão de texto tem todas as provas, que seja para PMMG, que seja, né, para concurso de guarda, que seja polícia civil, que seja qualquer concurso tem. Toda a prova de concurso tem interpretação e compreensão de texto. Então aqui a prova quer dizer para você o seguinte: se você tem dificuldade com relação a esse tópico interpretação e compreensão textual, eu falo simplesmente da interpretação e compreensão porque a tipologia é, nós temos é, vias de, de associação né por exemplo a professora é, vai cair um texto lá na prova ou um conto uma crônica né que é geralmente a vertente da banca CRS Sim. aí eu tenho dificuldade professora tá se você estudar as tipologias textuais Ali as características de cada tipologia textual, né, se você visualizar ali é, é, cada em específico cada característica de cada tipologia, você vai conseguir sim, se Deus quiser, né, traçar marcar o X na alternativa correta no que acontecer ali na sua prova. Porque na tipologia você tem que prestar atenção ali. Ah, será que aquele texto ali é um texto que faz parte da tipologia da narração? Ah, é porque? Porque ele tem os elementos da narrativa, né? Narrador, personagem, enredo, espaço, tempo. Tá vendo como é que funciona? Então, nós precisamos saber. Ah, é porque tem um narrador observador, porque tem um narrador é, personagem. Tá vendo como é que é? Ah, será que aquele texto ali é um texto descritivo? Ah, vamos observar ali o que, que tem naquele texto com, nessa tipologia com relação às características. Então já atribua para a sua prova as, os principais pontos de cada tipologia, porque o CRS vira tudo isso aí, né, a tipologia, junto de questões de interpretação de texto. Né? Então, é mais. Eu falo assim, em termos de, de ter, ali, ter uma vertente de estudo, na tipologia a gente tem. Agora, quando a gente fala de interpretação e compreensão textual, a gente não tem. É, nós não temos ali, olha só, interpretação e compreensão de texto. Na né, interpretação de texto, a gente não tem aqui regra para poder aplicar esse assunto. Nós temos o quê? Nós temos que praticar muitas questões. Eu falo o seguinte: tem alunos que são muito bons, ou vou, vou até melhorar o vocabulário, são excelentes em questões de interpretação e compreensão de texto. Graças a Deus por isso. Porque tem provas, né? Não é o caso da questão do CRS, mas tem outros concursos públicos que vêm só interpretação de texto. Então, quando o aluno é excelente, não vou falar muito bom, não vou falar, ele é excelente, ele consegue dominar o um negócio, ele vai embora, entendeu? Ele pulou português ali já, entendeu? Já gabaritou o negócio e racha fora para outra disciplina. Então, assim. Até por questão de literatura, né, gente? Até aqui agora, voltando para o nosso contexto CRS, PMG, até para questão de interpretação ali, questão de, de obra literária ali, precisamos é, praticar interpretação e compreensão de texto. Então, assim, se você tem dificuldade, o que você vai fazer? Pegue aí duas vezes na semana, isso é fora a, a sua rotina de estudo, né? Às vezes a gente fala assim, você fala assim, nossa! que eu não estou conseguindo acompanhar o chat nossa professora Angélica, mas é tão fácil para você falar assim né que eu vou estudar português e ainda vou tirar um tempo para poder fazer uma interpretação de texto mas tente fazer isso pelo menos dois dias na semana ali pegue uns três textos dois textos e começa aí do jeito que você achar viável né para você não ir sobrecarregando logo de início então o que que você faz vai desenvolvendo ali questões de interpretação de texto pelo menos umas duas vezes na semana Entendeu? Tendo esse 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 padrão aí, você vai treinando sua mente, condicionando sua mente a ler e a interpretar determinado tipo de texto. Tá vendo como é que é? Porque não tem regra, como eu disse, né? A gente tem que praticar. A gente tem o hábito de leitura, tá? Então é, lá na prova a gente não sabe, a gente não consegue ter uma precisão. Ah, lá na prova vai cair este texto aqui. Lá na prova vai cair esse aqui. Não tem como a gente ter uma precisão. É, mas a gente pede, né? A, a Profi é, instrui a quê? A fazer, praticar questões de interpretação de texto pelo menos duas vezes na semana, fora do nosso contexto diário de estudo de língua portuguesa. Beleza? Pois é. Aí agora eu venho aqui no seguinte, ó. Falamos sobre a tipologia, né? Porque a Profi disse para você com relação às características de cada uma delas, né? Que tem os gêneros também. Ah, é um artigo de opinião. Ah, o texto ali é um conto. Ah, é uma fábula. Ah, é uma crônica, né? Então, a prof já tá aí direitinho com você, te orientando aí aquilo que você deve fazer com relação à tipologia textual. Ah, porque o conto faz parte de qual tipologia? Ele é um gênero que se encaixa em qual tipologia? Ah, narração, beleza? Porque tem tantos tem tais características ali. Tá vendo como é que é. Pois é, isso pode acontecer, sim. Em questão de prova pra gente. Lembrando, nós estamos aqui, né? É, como é que a prova pode dizer para você? É, voltando aí as nossas, né? A nossa rotina rumo à nossa aprovação na Polícia Militar de Minas Gerais. Voltando aí. Ao nosso ciclo de estudo. Então, nós estamos aqui norteando mais uma vez. Né? Pautando aqui mais uma vez os principais itens para que você volte aí ao normal. né, Voltamos à programação normal com destino à nossa aprovação na Polícia Militar de Minas Gerais. Então, estamos aqui pontuando novamente, conversando novamente sobre os assuntos mais importantes para que quando você estiver estudando, você já. Ó, a professora Angélica falou que eu preciso priorizar isso aqui. A Prof diz de novo que eu preciso priorizar isso aqui. E é assim que a gente vai fazer. E ao longo dos nossos encontros, como eu já disse anteriormente, nós vamos dialogar sobre esses assuntos que a prova está trazendo aqui, tá? Em forma de questões, para que vocês estejam aí do outro lado, fiquem muito bem preparados para esse novo certame, tá? Pra a prova que acontecerá, se Deus quiser, em outubro, né? Então vamos lá, olha só. Continuando aqui, então a gente tem o seguinte fonética. A gente sabe que a banca examinadora cobra esse tipo de questão em prova. Então, quando você for estudar esse assunto, vamos, né, se estiver estudando português, priorize fonologia ou fonética, né? Fonética ou fonologia. Tá? Vamos priorizar esse esse assunto aí, viu? Porque aqui, ó, na fonética a gente vai tratar de quê? A gente vai tratar das, dos fonemas das palavras, né? Dígrafo, encontro, consonantal... É, você já tá mais habituado aí, acredito eu. Então, priorize o estudo de fonética, tá? Priorize ali, dígrafo, encontro, consonantal... É, é, encontro vocálico, não é assim? Os dígrafos ali, é, vocálicos e os dígrafos consonantais, Preste muita atenção, tá? Na contagem de letras e fonemas, porque o CRS vai um pouquinho para essa vertente ali, no que, na questão fonética, né, fonologia, porque a fonética é a parte da gramática e estuda os sons da fala. Então, uma grande possibilidade de questões trazendo contagem de letras e contagem de sons. Que são fonemas, é assim. É grandiosa em situação de prova, tá? Então, preste muita atenção neste assunto quando você estiver estudando ou revisando agora os conteúdos, beleza? Partindo aí, então, da fonética, olha outro assunto importante: estrutura e formação das palavras. Nós sabemos, né, que despenca igual meu cabelo, mais que meu cabelo. Né? Não vou falar que cai igual o meu cabelo, não. Vou falar que despenca, porque o meu cabelo tem caído, né? Mas vai aqui, ó. Toda hora que passa a mão, tem um cabelinho caindo. Então, é pior que a queda do meu cabelo. Do meus cabelos aqui. O que, que acontece? Não cai igual o meu cabelo, não, despenca, entendeu? Estrutura e formação das palavras. Despenca em prova, tá? O CRS gosta de cobrar praticamente em todas as provas. Então aqui é quando você estiver estudando este assunto de estrutura e formação das palavras. Olha ele aqui, vou colocar ele novamente para você, olha aí, ó estrutura e formação das palavras. Quando você estiver tratando deste assunto aí, o que, que você vai fazer? Você vai priorizar aí o quê? O estudo dos casos de composição e os casos de derivação, porque essas duas vertentes dentro do assunto estrutura e formação das palavras são vertentes que você precisa revisar, porque são as maiores possibilidades de prova dentro deste item, tá? Então, estrutura e formação das palavras, o que, que você vai fazer? Casos de composição, casos de derivação. A professora Angélica disse, então eu tenho que me virar nos 30. Beleza? Pois é, não vou nem, não vou nem falar muita coisa, porque você já está sabendo, né? Já está sabendo aí do outro lado. Beleza. Classes gramaticais. Presta atenção no que eu vou dizer para você. Eu pontuei aqui algumas classes, tá? Eu pontuei pronome, eu pontuei verbo, eu pontuei conjunção, preposição e advérbio, tá? Eu pontuei para você cinco classes de palavras. Olha o que que a professora Angélica fez para você. Novamente, né, nesse novo aí, nesse novo ciclo de CRS de estudo com destino à sua aprovação na PM de Minas. Que que eu fiz? Eu pontuei aqui novamente para você cinco classes gramaticais: pronome, juntamente com as funções sintáticas dos pronomes relativos, tá? Eu trouxe isso aí também porque consta no edital e tem relação com pronome verbo, tempos e modos verbais, conjunção, preposição e advérbio. Vem para mim aqui agora que eu quero dizer para você o seguinte. Olha só o que a prova vai conversar com você. Quando você estudou para o último certame, estudou para a última prova, né? E agora está aí voltando à programação normal, não é verdade? Vamos brincar desse jeito. É, o que que acontece? Você visualiza dentro do contexto das classes gramaticais, não é segredo pra gente aqui não, né? Não é segredo pra gente. Você, você visualiza o quê? Dez classes gramaticais. Eu visualizo substantivo, adjetivo, artigo, numeral, pronome, conjunção, preposição, interjeição, verbo e advérbio. Dez classes gramaticais. Todas elas, você precisa ter conhecimento de todas elas, né? Não é assim? Pois é, porque até entra no que eu no que eu recebi aí a mensagem de um de um aluno hoje, né? Ô, prof, eu não tô conseguindo entender, né? Tô comendo ali, como eu contei para vocês agora há pouco, mas eu não consigo entender determinada classe gramatical. Então, o que, que acontece? Tem que ter domínio, das, da, pelo menos do, o conceito, lembrar os conceitos de cada classe gramatical. Ah, o substantivo nomeia, o adjetivo qualifica, porque tem muita coisa a ser estudada dentro de todos os assuntos, né? Claro, você não vai deixar, né, voltando à programação normal, de estudar todas as dez classes, não. Você precisa passar por todas elas. A precisa, porque lá na análise sintática elas vão ser de grande valia para você. Principalmente nos adjuntos adnominais, não é assim? Pois é, nos complementos nominais, precisa disso lá na frente. Então você vai passar por todas as classes. Mas nós vamos enfatizar, quando nós estivermos estudando, e essa mesma vertente, esse mesmo nor norte aqui que nós estamos tendo hoje, aqui no canal do Vale Concurso, a Prof também trouxe isso em aula inaugural na nossa turma. Né, presencial que temos aqui na sede do Vale Concursos. Então, o que, que a Prof fez? A Prof pontuou tudo. Então, você vai estudar, você, olha o que, que você vai fazer. Você vai ver todos os assuntos das classes gramaticais. Mas nós vamos agora pontuar né, novamente os principais itens. Então, eu coloquei como principal item, você viu o quê? O pronome, em primeiro lugar. Aqui nesse estudo do pronome, olha só o que, que acontece. Nesse estudo do pronome aqui é, é muito bacana porque você tem que entender o emprego dos pronomes. Primeira coisa que você precisa fazer, entender o emprego dos pronomes. Primeira coisa, tá? Você precisa entender ali o emprego dos pronomes. Peraí, aí, eu já sei junto de todas as outras classes qual a definição de cada uma delas. Beleza. Mas aí, aqui no pronome específico, a professora Jérique pediu para eu intensificar meu estudo aqui. Pois é. O que, é que você vai fazer? Você vai visualizar o emprego, porque em toda, em, todo, em toda classificação de pronome tem uma observação que é muito válida de prova. E o CRS. Adora cobrar pronome em situação de prova. Principalmente você que já fez outros certames aí, é certames anteriores, concursos anteriores, você sabe muito bem o que a prova está falando. Pronome relativo, olha só, quase que né, está em todas, é a alta do negócio aí. Então, dentro do estudo do pronome, você vai lá no pronome relativo, quando você estiver estudando, e vai dar uma ênfase bem gigantesca para ele. Tá? Nossa, a professora Angélica falou, então, eu vou prestar muita atenção nisso aqui. Pronome relativo, despenca, é, pronome relativo está em praticamente todas as provas do CRS, tá? E aí eu trouxe logo depois as funções sintáticas do pronome relativo, por quê? justamente para você poder entender, confirmar para você, isso não é eu que coloquei aqui, isso veio no edital, né? O certame, lá no certame tem isso aqui. Então o que, que acontece? Funções sintáticas dos pronomes relativos, para confirmar para você que me assiste aí do outro lado, a importância deste assunto em situação de prova. Quando eu falei priorize o pronome relativo, por quê? Porque virá aí questões que tratam funções sintáticas Deste o pronome relativo. Olha só, do pronome relativo, do item pronome relativo. Tá vendo como é que é? Pois é. Então, é muito importante. Estes dois itens são importantíssimos, né? Dentro do pronome, o pronome relativo e as suas funções sintáticas, tá? Então, já sabe que aí, né? O que, que você deve priorizar bonitinho aí? Aí a gente continua no seguinte, no verbo. Nós sabemos também que. Em se tratando de verbo, olha só que delícia de visualizar isso aí. Em se tratando de verbo, o que que despenca mais com o meu cabelo em situação de prova? Tempos, despenca, né? Porque no caso meu cabelo tá caindo, já brinquei isso aqui com isso aqui com vocês. O que que acontece? Tempos e modos verbais. Olha só, é a maior possibilidade de prova pra gente. Claro que às vezes o CRS já trouxe... Questões de locução verbal, olha só, né? é, pedindo tempo composto e não, é, locução adjetiva, olha, ó, desculpe-me, é, é isso mesmo, locução adjetiva ou tempo composto. Então, assim, o CRS já trouxe questões dessa forma, trazendo outros pontos dentro do estudo do verbo. Mas o CRS sempre prioriza. O quê? Os tempos e modos verbais. Porque eu vou falar com você um negócio, é chato. Você que já, né, já estudou aí o conteúdo, eu falo, porque assim, eu sempre tive dificuldade quando eu fazia ensino fundamental, ensino médio, eu sempre tive dificuldade com relação ao verbo, sempre. Eu não vou negar isso pra você, porque a gente chega, né, onde é, estamos hoje, igual tem gente que fala assim, professora, como que você consegue trabalhar com tanta precisão seu conteúdo, né? E nós estamos aqui nesse bate-papo legal aí, voltando à programação normal, é quando deixi na nossa aprovação na Polícia de Minas Gerais, o que que acontece? Hoje a gente fala com propriedade, eu falo com propriedade, mas eu já tive dificuldade. Eu não posso esconder isso de, né, de vocês que estão aí me assistindo do outro lado. Então eu sempre falo que a partezinha de grau comparativo, o grau do adjetivo, o estudo do grau do adjetivo, comparativo e superlativo, e o estudo dos tempos verbais aqui sempre foi um terror para minha pessoa, entende? Então, assim, quando você pega para estudar ali, até você compreender, então, assim, é muito complicado. Mas por isso, por isso, a importância de você adquirir o nosso preparatório. Escanear aí, né, a, a, a câmera do seu celular, e o QR Code, né, na câmera do seu celular e adquirir o nosso preparatório. Por quê? Porque lá no preparatório a prof explica para você de uma forma, assim, muito objetiva, muito tranquila, tá? como você vai entender o verbo, como você vai entender os tempos e modos verbais, porque é importante para você. É uma questão da sua prova, entendeu? Geralmente é uma questão de prova do CRS, entendeu? É igual eu disse aqui, né? Pode sim, igual eu já vi no concurso de CFS, né, para sargento aí. Eu já vi numa prova do CFS, o quê? É, é, essa questão da locução verbal ou tempo composto. Ah, porque marca a alternativa que contém um tempo composto e não uma locução verbal. Nós temos isso tudo em aula, no nosso preparatório. E não é tempos e modos verbais, olha só. Não é uma questão, é verbo, mas não é uma questão tratando tempos e modos verbais. Entendeu? Então, assim, o assunto verbo, assim como o assunto pronome, é muito importante. E quando você estiver estudando o verbo, atenção maior aos tempos e modos verbais. É o que eu disse. Todo o assunto verbo é de extrema importância para você, assim como todo o assunto pronome. Mas vamos enfatizar o que a prof colocou aqui para você. Vou até voltar no slide aqui novamente, ó. Tanto do pronome que é que nós vamos priorizar, quanto do verbo do verbo que é que nós vamos priorizar. Entendeu? Beleza. Aí a gente parte agora para quê? Para conjunção, preposição e advérbio. Por que que eu trouxe essas classes e por que que o CRS gosta de cobrar? Né? As, às vezes não cobra todas as três, claro, mas cobra uma delas, principalmente a conjunção, tá? Por que que eu trouxe isso aqui para vocês essas três classes? Porque são classes que tratam da semântica. E semântica está estampado para gente no certame, não é assim? Lá no conteúdo programático de língua portuguesa tem lá estampado para gente semântica. Então, quais são as, as principais classes gramaticais que são vistas no ponto semântico? Conjunção, preposição e advérbio. A conjunção, que é um conectivo de peso, né? liga ali coisas, termos, orações e trata uma, um sentido. As preposições também, porque são conectivos de peso menor em relação às conjunções, mas que ligam para que é, é, termos, orações, termos, né? Não orações, termos, as preposições, para que o contexto tenha sentido completo. Por isso que é peso menor em relação à conjunção, né? Porque a conjunção liga termos ou orações. As preposições ligam termos, tá vendo como é que é? E os advérbios exprimem circunstâncias. Então é você olhar para a questão, pensar assim: meu Deus, tá? Eu preciso interpretar esse negócio aqui para me marcar a alternativa correta. Tá vendo como é que é? Então o que é que você vai fazer? Você precisa ter o um entendimento dessas classes, porque são classes que na via de estudos tratam, né? É, são vistas pela ótica o que? Semântica. Tá vendo como é que funciona? Então, olha, memorize as conjunções, se você ainda não tiver memorizado, claro. Eu falo o seguinte: quem é bom em interpretação de texto, não agarra muito nisso aqui, não. Entendeu? Conjunção, preposição, de verbo, não agarra, não. Mas é sempre bom a gente ir para a prova, dotado ali, né? Ou pelo menos tentar ao máximo ali. Conhecer né, as conjunções, conhecer as preposições, e irmos para a prova e dotar de todo conhecimento. Vamos dizer assim, tá? Para que a gente consiga marcar o X na alternativa correta, seja da questão de conjunção, seja numa questão de preposição, seja numa questão de advérbio. Beleza? Pois é. Então, lembrando que são classes de via semântica, de sentido. Exige um pouquinho mais de você. Agora, olha só. Saímos das conjunções, estamos nas orações nos seus termos. Tá? É, termos do período simples e as orações. Às vezes, por que, que eu não pontuei toda a análise sintática aqui? Eu vou explicar para você, né, ao longo aqui do nosso do nosso bate-papo legal aí, voltando à programação normal, né? PMMG aí, quando deixei na nossa aprovação na PMMG. Olha só, eu trouxe orações e seus termos. Por quê? Porque às vezes o CRS pode trazer uma questão de termos da oração. Né? É o que a gente, vamos dizer assim, não vem despencando, mas é o que a gente vê aí com mais frequência, tá? Uma questão abordando vários termos das orações, da oração, ao termos do período simples, que são os termos essenciais, que são os termos integrantes e que são os termos acessórios. Traduz para mim, professor, me relembra isso aqui. Sujeito, predicado, complementos verbais, complemento nominal, agente da passiva, adjunto adnominal, adjunto adverbial, aposto e vocativo. Amém. Pois é, precisamos passar por este assunto, né? Os termos das orações, porque vai que o CRS traz uma questão dessa, né? Então a gente tem que estar tá totalmente aí habituado, já sabendo, relembrando, entendendo direitinho este assunto para a gente poder ir muito bem na questão da prova. Então, assim, termos da oração, oração e seus termos. Eu falo que a análise sintática nós temos que comer com farinha, não tem jeito, né? É, é assim deliciosíssimo, tá? Não tem jeito, temos que fazer isso mesmo, estudar e muito ainda, tá? Para entender. Quando eu falo das orações, né? Eu também falo do período composto, porque eu trouxe aqui orações e seus termos, né? Então tem os termos do período simples e tem as orações lá no período composto, tá? Vamos falar nas orações do período composto, viu? Então o período composto também é situação de prova. Quando vocês forem estudar período composto por coordenação, por subordinação, as orações despencam em provas de CRS, tá? Da banca CRS aí, viu? É, é um assunto muito cobrado, né? Vai, cai mais que meu cabelo também. Então, em condição de prova, então vamos prestar atenção lá. Quando estiver estudando período composto, as orações subordinadas, orações coordenadas. Nós vamos, é como eu disse anteriormente, né? Nós vamos cada encontro aqui. No canal do Vale Concurso, a Pro vai trazer questões aqui para você, para relembrar sobre esses assuntos. Nós discutimos sobre esses assuntos e o negócio ficar muito frenético pra gente aqui também, tá? Beleza? Ótimo. Próximo ponto aqui agora é o quê? Olha só. Crase. Eu trouxe esse próximo ponto. Ah, professor, por que você já pulou pra crase? Porque na análise sintática nós temos... É, os termos da oração, o período composto, a concordância, a regência e a crase. Bom, por que, que eu já pulei para a crase, né? Já trouxe a crase aqui para você, coloquei crase aqui e não trouxe sobre concordância e regência. Por quê? Porque a crase ela é um conteúdo peso também. Assim como todos os outros que nós vimos aqui. Não significa que, ah, então eu não vou estudar concordância, eu não vou estudar regência, a professora Angélica não falou nada sobre isso. Não. Estou pontuando aqui as, as grandes possibilidades, tá? Eu falo assim, né? O que despenca mais que o que cai aqui da minha cabeça, tá? Beleza. É, eu pontuei pontos, eu coloquei pontos importantes. O que você tem que abrir o olhão de Tandera mesmo para aquilo ali. Não significa que os outros assuntos não vão cair em prova. Claro que estão sujeitos sim a cair. Às vezes o CRS, você que acompanha provas anteriores, você sabe o que eu estou falando. Às vezes o CRS traz uma questão de concordância, às vezes traz uma de regência. Mas orações, crase, termos do período simples, estão despencando, despenca. Então, pontuamos aqui, é né, como eu fiz na morfologia, nas classes gramaticais, pontuamos aqui o que tem muita ênfase, né? Porque acontece muito itens, prioridades, mas você não vai deixar de estudar concordância, claro, e não vai deixar de estudar regência, claro, porque cai sim, né? Só que nós temos outros pontos ali também que são de extrema importância. Então eu trouxe crase porque crase nós temos um, um grande quantidade de itens aí de regras a serem avaliadas, né? A serem estudadas e é um conteúdo peso também para gente, tá? Aqui não trouxe concordância e regência, como eu disse para vocês, mas entre a regência e entre a concordância, entre esses dois assuntos que você também tem que estudar, a regência, principalmente a regência verbal, é mais vista pelo CRS em situação de prova, tá? Então entre concordância e regência, a regência verbal é ainda mais pontuando, mais pontuada para você aqui, a regência verbal é uma maior possibilidade de prova, tá? Saímos na crase, então. Agora a gente vai onde? A gente vai nas figuras de linguagem. Que é outro assunto também que despenca mais que os cabelos que caem na minha cabeça. Caem mais que os cabelos na minha cabeça. Figuras de linguagem não tem jeito, não. Figuras de linguagem está em todas as provas, assim como o pronome relativo também está em todas as provas, como o verbo está em todas as provas, né? CRS tem essa vertente, é porque quando você observa a figura de voz, você tem que parar, interpretar ali, ver o que está ali, prestar muita atenção, porque é algo que se você não souber, não adianta você querer fazer milagre lá na hora da prova, não. Entendeu? Ah, o que, que é a sinestesia? A figura de linguagem chamada sinestesia. Ah, é, ah caiu aqui, ah, tá aqui, eu vou, ah, na hora, eu vou acertar isso aqui. É por quê? Porque é a mistura de sensações, é a figura que trata os órgãos do sentido. Ah, tá, é, é, olfato, paladar, né, tato, ia ser audição e assim vai, visão e assim vai. aí ah, então tá aqui, ó, marquei o X alternativo correto. Por quê? Porque eu memorizei. Figuras de linguagem, tá vendo? É, às vezes tem alunos, né, que não gostam de escutar muito assim. Ah, a pessoa fala muito de memorizar, de, de ter que, né? Não vou falar decorar, mas memorizar as coisas. Gente, português não tem jeito. Não tem jeito, não tem jeito de a gente ficar pulando coisas, não, né? Ou vai ou racha, ou é 880, não é assim? E questões como. É, assuntos como crase, assuntos como figuras de linguagem, assuntos como tipologia textual, não tem jeito, temos que memorizar mesmo, entendeu? Aí, aqui, a Prof ainda nem trouxe, tá? Nem trouxe, porque eu esqueci de pontuar aqui ainda. Ortografia, pontuação e acentuação gráfica. Eu esqueci de colocar aqui, tá? A ortografia, não esqueçam. Se vocês estão anotando aí do outro lado, se printou, tela, o que que fez aí, não esqueçam, tá? É. Ortografia, pontuação e acentuação gráfica, tá? Alguma dessas. Alguns de, al, alguma coisa disso aqui também. Ortografia, pontuação e acentuação gráfica, vai ser trazida aí pelo CRS nessa situação de prova é, que nós vamos realizar, aí se Deus quiser, em outubro. Então, quando estiver estudando pontuação, priorize o uso da vírgula. Tá? priorize o uso da vírgula quando estiver estudando ortografia priorize palavras homônimas e parônimas e uso dos porquês tá? Acentuação gráfica não tem jeito, é memorizar também todos os itens de acentuação gráfica que nós temos em conteúdo aí a ser estudado para nossa prova. Tá vendo como é que funciona? Pois é. Já conversei com você sobre literatura também, né? Já dialogamos aqui sobre a literatura, não é segredinho para ninguém, não é verdade? Pois é. E é isso, gente. A gente vai. É nos encontrar aqui mais vezes no canal do Vale Concursos. Como eu disse, né? Hoje nós estamos voltando à nossa programação normal, não é assim? Tendo essa oportunidade de nortear, pontuar novamente com você esses assuntos que são de extrema importância, tá? Para você aí. Claro, né? Português tem que estar tá todo aí na palma da mão, na ponta da língua, não é assim? E vamos nos encontrando aqui é, futuramente para tratar de mais assuntos de extrema importância. Ou melhor. Tratar desses assuntos de extrema importância, realizando questões, é comentando sobre cada um deles aqui e reforçando outros tantos assuntos também. Beleza? Olha, prof, despede então, da sua pessoa e do outro lado, tá? Gratidão define aqui o nosso encontro, tá? Meu coração que hoje saber que você está aí do outro lado. É, voltando com disciplina, com foco total aí, é, com toda a dedicação do universo, tá? lutando aí pela sua aprovação, beleza? Conte com a nossa equipe te, para te auxiliar no que for preciso, beleza? Pois é, no que for preciso aí, para que você realmente obtenha sucesso. E tenha êxito aí em situação de prova, tá? Então, até mais. Se Deus quiser, nos encontramos aqui, né? Brevemente para começar aí, né? Questões, né? Para tratar de questões e assuntos aí ao longo da nossa jornada de estudo, beleza? Grande abraço da Provo para você, viu? Tchau, tchau. Até mais. Fui.